Fala galera, Fausto Passos de mais um vídeo. E dessa vez eu vou colocar uma pergunta que, para você entender o insight, você tem que assistir o vídeo por completo. Quantas vacas você tem? Por que que eu estou fazendo essa pergunta? Eu vou colocar uma parábola para você entender. Era uma vez um mestre e um discípulo que eles estavam fazendo uma grande viagem. Durante essa viagem, eles pediram hospedagem numa grande fazenda. A família recebeu o mestre e o discípulo, colocou eles para jantar e falou assim: vocês vão ser os meus hóspedes. O mestre, imediatamente, ele percebeu que na mesa de jantar só tinha leite. O mestre percebeu e fez uma pergunta: cara, por que que você só tem leite na sua mesa de jantar? A família falou: porque a gente só tem uma única vaca leiteira. O mestre identificou que em volta do terreno tinha terras férteis, a família era super saudável, tanto os pais quanto os filhos. Eles não criaram novas habilidades. No dia seguinte, agradeceu a hospedagem, foi embora e na ponta do penhasco ele viu a vaca leiteira. Ele ordenou para o seu discípulo falar assim: ó, discípulo, vai lá, empurra a vaca que ela vai cair lá embaixo. O discípulo ficou meio assustado, mas ele era muito obediente, foi lá e empurrou a vaca. A vaca caiu do penhasco e morreu. Eles seguiram viagem. 2 anos depois, eles voltaram na mesma fazenda para pedir hospedagem. A família recebeu eles, só que algo tinha mudado. Imediatamente o mestre percebeu: olha só, cada pessoa da família tem a sua atividade. Em volta da fazenda tem plantios diferentes, tem animais pastando. Olha a mesa que farta de jantar, com frutas, com carne, com leite, com suco, com água, com tudo. Algo tinha mudado. Eles agradeceram novamente no dia seguinte a hospedagem e foi embora. O mestre falou para o discípulo: discípulo, se você não tivesse empurrado aquela vaca, aquela família nunca teria mudado os seus hábitos. Qual é a ideia do insight? Qual é a parábola? Às vezes, você só tem uma única vaca hoje. Tá acomodado você ficar mamando na teta. Provavelmente é a sua única fonte de renda. No mundo dos negócios, fala assim: ó, nunca deposite todos os seus ovos na mesma cesta. Nunca tenha uma única vaca, porque na hora que ela morrer, ela vai te obrigar a criar novas habilidades. E você está tão acostumado com aquilo que você não cria habilidades diferentes. Cara, qual que é o insight? Isso é mal de brasileiro. Brasileiro, ele só se preocupa com o plano B quando o seu A está ameaçado. Na hora que o seu A morre, ele pensa no plano B. Pensa num negócio novo, numa habilidade nova, ele pensa em recursos. Nada te impede de você ter uma vaca hoje e de ter outras fontes de renda ou vacas diferentes. Crie novas habilidades e toda habilidade vai te exigir um sacrifício. Empurre as vacas. Aí você cria habilidades novas. Às vezes você não precisa matar sua vaca atual para criar habilidades diferentes, mas vai fazer total diferente. Você vai ver que daqui dos próximos anos a sua mesa, ela vai ser muito mais farta, tá bom? Espero de verdade que você tome uma decisão, ou de empurrar as vacas e criar habilidades diferentes, ou manter a sua vaca e criar habilidades diferentes. Agora, não fazer, você vai viver de leite pelo resto da sua vida, tá bom? Espero de verdade que esse insight tenha valido a pena. Comenta aqui se o insight foi para você, dá um like, dá um dislike e manda para alguém. Valeu.